Fala galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui para mais uma exploração. Hoje estamos aqui em mais uma lenda nova, trazendo para vocês uma história bem triste, né Thaís? Isso mesmo, uma história bem sinistra. E pelo que eu tá parecendo aqui, parece que a casa tá aberta, Thaís. Ali. E aquele portão tá me dando medo, cara, olha aquilo lá. É. Pessoal, foi passado pra gente a localização e uma história do local. E a gente veio aqui para poder fazer a exploração, conhecer a casa, conhecer o local. E o que foi nos passado aqui é que morava uma mulher aqui nessa casa e ela chamava, o povo chamava ela de Senhora Lourdes, Dona Lourdes, né Thaís? Isso. A Dona Lourdes. E a Dona Lourdes, ela tinha duas filhas e ela fazia as filhas dela se prostituir. Os caminhoneiros passavam na rodovia, paravam aqui, já era um ponto que ela já era conhecida, eles paravam aqui para poder ficar com as filhas delas. Ela fazia elas se prostituir. E uma das filhas dela acabou, numa dessas vezes que ela ficou com um rapaz, ela acabou ficando grávida. E quando ela descobriu que ela estava grávida, ela pegou e matou a Dona Lourdes, matou a mãe dela e se matou. A outra irmã, não sei o que aconteceu, Thaís, não falaram. Também será que sei. Ela matou também a irmã? Então, não sei. Acho que ela matou a mãe dela e se matou. Agora não sei se ela matou outra irmã também. O que foi me passado é isso, pessoal. A gente não sei, sabe muito pouco. Não sei se a história é real, se é verdade isso. O que foi me falado foi isso daí. Então hoje a gente veio aqui para poder fazer a exploração, conhecer o local. E a gente vai estar voltando de madrugada para estar investigando, fazendo a investigação sobrenatural. Eu peço para você deixar o like, se inscreve no canal e bora para mais a exploração. Pessoal, aqui na frente passa a rodovia onde os caminhoneiros paravam para poder vir aqui na casa da Dona Lourdes. Pessoal, desculpa o áudio aí que tá ventando bastante aqui. Vamos ver se a gente consegue entrar. Eu vi uns negócios aqui também, Thaís, ó. Ah, poderia ser um canil. Ah, casinha de cachorro. Já tem cobra nesse mato seco. Ali, amor, ó, eu acho que era a garagem aqui, ó, tá vendo? Ah, poderia ser. Talvez a garagem deve guardar os carros dele, delas, né? Sim. Ó, tem um litro. O caminhoneiro entrava até com o caminhão aqui, tá? Tem um litro de bebida aqui, ó. Garagem é grande. Aqui, ó, parece que era duas partes. Olha que portão sinistro, cara. Imagina isso de noite, Thiago, se portando desse jeito. Nossa. Ó, tem um tênis aqui, ó. Olha. Sinistro, hein, Thiago? Eu acho que isso daqui, Thiago, ó, eu acho que como tá abandonada, creio eu, que eles, o pessoal veio saquear e roubar essas madeiras, ó, e aí acabou caindo tudo, ó. Tá vendo que até as madeiras da casa, pelo jeito, roubaram. Ah, verdade. Vamos ver isso aqui, Thaís. Vamos. Ó, tem umas telhas ali, ó. Ó, mais um tênis aqui, ó. Acho que é o par daquele. Aí é o par. Será que era uma churrasqueira? Deixa eu ver. Acho que era. Provavelmente ela assava uma carne aqui com os caminhoneiros, né? Ou lugar de queimar lixo, mas lixo assim perto de dentro de casa acho que não é. Tem alguma coisa aqui? Ai, isso daqui, ó. Isso. Eu acho que isso aí, eu não sei como chama, mas eu acho que esse negócio aqui, lá no meu pai tem um que ele fez pra colocar passo pros passarinhos lá. Ah, uma volta aqui. Tá ventando muito, né, cara? Tá. Cara, ai, o poço. Olha, cara, tá tenso, hein? Cuidado, mano. Não chega muito perto que pode desbarrancar. Cara, é muito fundo. Ui, tem água lá. Não é nem pra ver daqui. Tem, e aqui de tijolinho isso aqui. Eu achei que era só um buraco, tipo fossa. Não, acho olha que... lá pra você ver. Eu não consigo ver. Daqui. Ah, tá, tô vendo agora. Pera aí. Cuidado, deixa eu cair. Tá vendo? E aqui, ó. É, de o jeito que puxava água. Da hora, cara. Ali eu acho que é a caixa d'água depois. Você nunca viu um negócio assim? Sério? Sério. Isso aqui é muito antigo, ó. Depois, tá vendo que colocaram até o negócio?
Depois já tinha água pelas torneiras, provavelmente. Ó, esse aqui eu acho que é boldo. Boldo. Não é? Tá com dor no estômago? Eu acho que é. Vamos achar de boldo. Ó, fogãozinho a lenha. Vamos ver ali. Tanque. Tá o portão. Que entra aí, ó. Licença, aqui tinha uma calçada. Licença. Vamos olhar aqui, ó. Um tanque. Hã? Um tanquezinho, ó. Tanquezinho pequeno, né? Fogãozinho além. Ó. Acho que é aí que ela cozinhava pros. Um arrozinho, feijãozinho, fogãozinho além. É. Gostoso, hein, galera? Os caminhoneiros já aproveitavam, já jantava. É. Já pagava mais, né? E aqui é uma área, ó. Uma ariona, né? É, varanda, né? Aham. Uhum. Ó, tá vendo que aqui já era parede, Thiago? E essa casa aqui, ela tem uma cor estranha mesmo, assim, sim, cara. Né? Uhum. Chamativa, assim, né? Pra beira da estrada, assim. Vê se você acha alguma coisa pelo chão. Sim. Será que estão roubando as tábuas, né? Eu acho que já roubaram, né? Que deu pra levar isso. Será que a porta não abre? Eu quero ver como tá essa. Tá com coisa aí. Deixa eu ver. Ah, tá com corrente, pessoal, ó. Nossa, tem um banheiro já sinistro aqui, velho. Ui! Consegue entrar? Consigo. Tem um banheiro da dona Lourdes. Que cor de banheiro preto é? Dá medo, não dá? Dá mesmo, cara. E aqui? O que tem aqui atrás da porta, amor? Não tem nada. Abre a letra, não vem. Ah, não vem? Olha os detalhezinhos de cor. Aham. Uhum. Ó, tá vendo que já tinha. Você acredita depois que tem gente que rouba essas coisas aqui, velho? Rouba, né? Pra vender. Como que chama isso aí? Ido, não é? Não, mas é de hidráulica, é, né? Cobre, não é? Ou não? Sim, não sei. Também não sei. Aqui, será que era o quê? Aqui, aqui poderia ser a sala dele. A cozinha. A cozinha, aqui, ó. Aqui era onde ia a pia. Pia. Ó, tem uma escova de dentro. Ó, tem. Olha aqui, Thiago. De vidro. Vai de lâmpada. É, luz aqui, ó. É, sinistro, hein? Tinha alguma coisa aqui, ó. Será que era geladeira? Ah, mas talvez é alguém que colocou, sabe? Sim. Isso aqui. E as paredes? Cara, esse portão aí é sinistro. Sinistro. Né? E aí já era o quê? Uma sala? Aqui eu acho que era a sala. E só tinha... Não sei como que funcionava. Ô, Thiago, só tinha um quarto? Será que aqui elas usavam somente para o trabalho, então? Ó, os pregos. Ou o mesmo quarto que elas dormiam, elas cediam para a filha dela? Ela cedia para a filha dela fazer as coisas. Ou será que ali você falou que era a garagem, ali era um quarto onde elas utilizavam? É, pode ser, né? Fora da casa pra fazer os programas. É. Pode ser, cara. Sei, né? Olha, tem muito prego pra cima. Que eu acho que então era a sala. Grandona, né? Aqui provavelmente era a sala. Porque tem a porta aqui. É, aqui é um outro quarto, ó. Um outro não, o único quarto que nós conseguimos identificar que é um quarto. E Thiago, você viu que aqui é o único. Aqui e o banheiro é o único cômodo de. Alvenaria. De alvenaria. E... Abre a janela pra nós ver se qual que era a vista. Só que tá estranho, porque aqui é piso, aqui já não é, ó. Pessoal, o que vocês acham? Vocês acham que aconteceu os programas aqui dentro ou aquele lá fora onde eu falei que era a garagem poderia ser um cômodo? Vixe, tem abelha aí. Nossa, tem mesmo. Fecha, amor. Olha o poço lá. Imagina ser picado por uma abelha, Deus me livre. Thaís, e a filha dela, quando descobriu que estava grávida, pegou e matou a dona Lourdes, que é a mãe dela, e se matou. Agora eu tô em dúvida, será que ela matou a irmã dela também? Então. Ou será que a irmã dela está viva? Se alguém souber reconhecer essa casa e souber certinho mais detalhes da lenda, deixa aí nos comentários. Se vocês quiserem que a gente venha aqui um dia de noite também fazer investigação, né, Thiago? Ver se tem, sim, alguma coisa aqui. E saber mais daqui,
Comenta aí. Gente, aquele portão ali, ó, é sinistro, cara. É. O barulho que ele faz é tenebroso. Demais, cara, demais. Não tem tomada aqui, ó. Hã? Não tem tomada, agora que eu tô reparando, ó. E onde que acendi a luz? Ei, onde que acendi a luz, ó? Não sei. Aí vem alguma parte assim, sabe? Aqui, tem um fio. Ah, entendi. Mas não tinha tomada, ó. Se tivesse geladeira, alguma coisa aqui, ó, não tinha como. Ah, verdade. Roubaram tudo, hein, Thiago? Até os ferros ali do chuveiro. Olha roubaram. O cadeado. Olha o tamanhozinho. Pequenininho. É, Thaís, essa é a casa da dona Lourdes. Tem alguma coisa em cima? Ah, vamos falar. Como que a minha mãe fazia isso com as filhas, né, cara? Então. Prostituir as filhas, cara? Se for real também, né? Então, a gente veio pra investigar, mas pra fazer o reconhecimento hoje. Tem como amarrar esse portão, não, velho? Não, consigo amarrar. Ó, parece que foi cortado. Ou encosta um tijolo aqui, um tijolo ali, ó. Aí, pronto. Agora a dona Lourdes vai ficar em paz. Galera, vou estar encerrando esse vídeo por aqui. Casa não tem muito o que mostrar. Casa aqui é... Tá, acho que o pessoal veio pra poder pegar as madeiras, roubar, né, Thaís? Geralmente, a gente vai nas casas, pessoal. A maioria das vezes acontece isso, né, Thiago? A gente vai, depois de um certo tempo, a gente volta, casa de madeira assim, ó, o pessoal rouba tudo. E na beira da rodovia ainda, não tem nada aqui perto. É, a gente vai estar investigando, pessoal, para poder tentar descobrir, ver se é real essa história da dona Lourdes, se realmente ela, a filha dela assassinou ela aqui e depois acabou se matando, se ela prostituía as filhas. A gente vai estar investigando isso daí e vai estar trazendo lá no canal principal, que é o canal Thiago Furacão. Então, mas a gente precisa saber se vocês querem que a gente volta aqui de madrugada. É. Comenta aí embaixo. Comenta muito, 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 muito. E deixa muito like nesse vídeo, galera. Vou encerrar por aqui. Até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui.